Ei, pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5 Royal. No episódio anterior, as coisas ficaram mais sérias. Descobrimos que a polícia tá bem na nossa cola, eles sabem muito mais do que esperávamos e... eu acho que não temos muito pra onde escapar, temos que descobrir quem é o culpado por trás de tudo que tá acontecendo antes que seja tarde demais. Então até lá, acho que tudo que eu posso fazer é... jogar um videogame e completar o Starfornius. Eu sei que vocês queriam muito ver o final desse jogo. Então, vamos zerá-lo hoje! E ganhar um pouco mais de Guts. Não vai ser o suficiente ainda pra upar, mas... estamos finalmente no último nível. E essa arte é meio assustadora aqui também, caramba. Nós já derrotamos um monte de inimigos, então toma cuidado. O chefão deve estar aí perto. Hey, wait. Ah, espera! Um montão de inimigos apareceram do nada! Você chegou até aqui. Não pode perder agora. Tá legal, não vou perder. São só 10. Toma isso, inimigos do mal que não são o chefão. Tá legal, você conseguiu sobreviver. Mas será que realmente acabou? Oh. Hã? A tela toda ficou preta. Uou, é o último boss. Dê tudo de si agora. Tá legal. Aí vamos nós. São 40... apertou de botão em 10 segundos. Isso é moleza, cara. Eu posso ficar aqui esperando no 39 até que só falte meio segundo e aí está. Oh. O chefão desapareceu. Eu acho que nós ganhamos. Nós ganhamos, Mona. Você venceu o Starfornius. Yeah! É isso que se chama gameplay. Quem está aqui pra completar confidence ou mudar corações quando se pode jogar Starfornius o dia inteiro? Esse é o entretenimento que eu queria e... esse manual diz que se você mandar a senha que você tá vendo nos créditos, você ganha um prêmio. Bem, essa promoção é de muitos anos atrás, então não deve valer mais pra nada. Mas eu acho que não machuca nada tentar. Talvez alguma loja antiquada faça ainda isso. Eu não sei, mas se tá no jogo, provavelmente sim. Bom, tá ficando tarde, é melhor nós dormirmos. Espera, eu devia ter feito isso com a voz do Mona. Tarde demais. Yes, I have another suggestion. Call for the arrest of the Phantom Thieves, then mobilize the police. The rest will go as you mentioned. Still, I'm truly amazed at the atrocious methods you come up with. What's going on? Eu fiquei todo arrepiado quando os policiais vieram me interrogar, cara. Eu aposto que eles acham que eu sou um suspeito agora. É, eles com certeza acham que você é um membro desse Phantom Thieves. Devíamos estar nos preparando para o festival da escola agora. Por que o festival da escola teve que ser adiado para tão tarde? Afinal de contas, digo, mudar a data só por causa de tudo que tá acontecendo no noticiário da escola é... basicamente assim mesmo que funciona, cara, um escândalo e tudo mais. Ninguém liga pra um festival nesse caso. Mas não vamos nem poder chamar nossos amigos de outras escolas agora que o festival é no meio da semana. Ô, Bubu. E também vai ser um inconveniente pra quem nós já convidamos. Cara, esses adolescentes. E quanto à festa depois do festival, nem vai ter gente bastante pra gente fazer ela. Esse vai ser um festival bem esquisito. Mano, teu diretor morreu. Você realmente tá preocupado com um festival escolarzinho? Eu não culpo ele, mas enfim. Falando de mídia e blá blá blá. A minha voz é irritante, então eu vou só ficar...
pulando meu diálogo e ignorar que eu sou uma professora. Ninguém liga pro que eu falo, afinal de contas o Turner já sabe a resposta. Então, quadrado, adicionar números e uma coluna e bababababá. Turner, por favor, responde isso aqui pra gente, porque todo mundo é burro e não sabe ainda. Agora me fale, conte-me qual é o total de colunas que tem nesse quadrado mágico. A resposta é 15, o Sammy. Eu não sei porquê, eu só vi na internet. Está correto, obviamente está correto, porque eu sou o Sam e eu te dei a resposta. Eu odeio essa professora. Eu odeio essa aula. E não é porque tem números envolvidos nela e eu sou burro e não sei contar. É porque essa aula com essa mulher é muito chata. Ela é muito chata e a dubladora dela é ruim. Quer dizer, não, não é ruim. Mas aquela linha de dublagem ainda tá na minha cabeça. Eu não gosto dela. Mas é só isso. Você não é ruim, desculpa. Quem sou eu pra falar que você é ruim? Você tá ganhando dinheiro com isso ou não? Se você tivesse que escolher entre encontrar os Fetotifs ou descobrir 200 milhões de quadrados mágicos, eu escolheria os quadrados. Porque os dois podem ser mágicos, mas pelo menos os quadrados mágicos podem ser calculados. E a matemática não mata ninguém. Olha aqui, eu também não matei ninguém. Quer dizer, os Fetotifs não mataram ninguém. Eu falei assim, voz alta de novo. Então, o que, que a gente vai fazer como comitê do festival escolar? Eu ainda preciso de ajuda com os questionários. Que questionários? Aquele quanto quem as pessoas querem ver como convidado de honra. Ah, é, você tá falando do questionário que tem todo ano. Nossa, como eu pude me esquecer dele. Você tá falando daqueles convidados estúpidos que vêm fazer uma palestra? As datas do festival agora mudaram por causa da situação. Precisamos apressar para conseguir esses resultados. Venha para a sala do conselho estudantil quando acabar a aula. Ah, isso vai ser tão chato. Não fala assim. Nós podemos encontrar dessa forma sem chamar atenção. Vamos fazer o que podemos até o momento. E eu vou trabalhar duro aqui de casa. Mas você faz isso o tempo todo mesmo. Eu posso fazer isso porque eu sei, tá legal? Enquanto você, Haru, encontrou alguma coisa? Quanto a isso... Nada, né? Me desculpa. Levantaria muita suspeita se eu só perguntasse sobre os detalhes de qualquer coisa. Relaxa. Eu... vou dar um jeito aqui de alguma forma. Estamos contando com você, Futaba. Eu não posso ir, mas... me mande uma mensagem se alguma coisa acontecer. Oh, shit. Eu pulei a fa... Ninguém liga pro que o Yusuke falou ali no final, né? Não, ninguém liga. Concordamos com isso. Tá bom, tudo bem. Damn it. We don't have time to be doing crap like this. You don't need to keep mentioning it. We're doing this to keep suspicions off of us, remember? Goro Akechi. This one too, Akechi. They're mostly the same over here as well. Everyone's so eloquent when they can be anonymous. It's like they never accepted us to begin with. It would be nice if you did some work too, Ryuji-kun. You came to help us count these, right? Come on, leader. Can you tell him too? We're gathering information too. You know, like, online and stuff. I guess that's one way of saying it. Whoa, look here. This ain't good. Criminal profiling? The acts of thievery committed by the Phantom Thieves are mere fakes. And their true goal is murder? Every heart they changed before Okumura was just a warm-up? So now they're accusing us of being a bunch of killers. God, this is so effing stupid! Damn it! We have the results. First place is Goro Akechi. What? Akechi? What are you so surprised for? We've been mentioning him this whole time. Seriously? Not some singer or an idol? It's because of us that his popularity has skyrocketed. We're the ones counting the results. Can't we just make him up? We don't have to get him. People will figure that out. He won by a landslide. I knew people would vote for him, but this is way more votes than I was expecting.
It would be best for us to avoid inviting such a clear danger upon ourselves. I'd like a little more time to think about who to ask. That reminds me. How is Futaba-chan doing? She seemed like she was looking into something on her own. Has she told you anything? It's not that I don't trust her, but... Even one clue would work wonders for us. We should let her continue with her own investigation. I hope she finds something. Hey. In response to the police identifying the Phantom Thieves as primary suspects, Goro Akechi had this to say. Even though my opinion has been met with criticism, I've held fast that the Phantom Thieves are not just. However, I believe the recent series of suspicious deaths is unrelated to their actions. What? Did I hear you correctly? But Akechi-san, you were the first to caution everyone about the Phantom Thieves. Were you not? This doesn't change the fact that they are indeed a dangerous group. That said, I would like to express that immediately linking them to this case is far too hasty. There are still many questions to be answered here. It feels as though there is more to this. After this conference, Akechi-san announced he will be limiting his media appearances and... I wonder why the sudden change. Eu tô super empacada na investigação do Okumura. É sério? Até você tá tendo problema com isso. O que, que a gente faz? Vamos nos encontrar e discutir as possibilidades que nós temos. Que tal amanhã? Quanto mais cedo, melhor, não é? Mas pra falar a verdade, eu ainda não descobri nada. Dizem que duas cabeças pensam melhor do que uma. Então, eu mal consigo imaginar o que 8 cabeças podem produzir. Esse é um bom jeito de pensar. Isso total é coisa do Inari. Ok, vamos fazer tudo o que podemos agora. Até mesmo se isso significar cruzar algumas linhas que não podemos. Considerando quão longe chegamos, não podemos nos privar a seguir tais métodos metodológicos o tempo inteiro. What are you staring at your phone like that for? Oh, are you going through a breakup? You trying to show off? Don't get cocky, kid. By the way, you haven't been causing any trouble, have you? I heard the police showed up at your school. As long as you're not getting involved. Well, fine. Cara, a casa caiu. Não tem mais palavras cruzadas pra gente fazer, droga! E além disso, a Cat não suspeita da gente como culpados das paradas mentais, o que é bom, ele tá certo, mas... Ainda assim... Está tudo indo por água abaixo. Bom, falando em ir por água abaixo, eu tenho que ver se tem algum filme aqui pra eu alugar que me dê um pouco de guts. Eu duvido que tenha... mas eu não ficaria incomodado se tivesse, eu adoraria, na real. Não, Jailbreak também não. Não tem nada que me dê guts aqui. Eu imagino que na loja de livros também não tenha. Pelo menos eu devolvi o DVD e... Olha só pra essa decoração de Halloween, cara. Olha na lojinha e tal. Deixa eu mostrar melhor depois que... Calma aí. Não tem nada, ok. Olha só pra esse lugar. Como tá super decorado pro Halloween e tal. Eu não lembro de uma boa comemoração de Halloween nesse jogo. Então... Basicamente não... Não vamos sair por aí pedindo doces. Podemos sair por aí pedindo corações. Que podem ser em formato de doce. Ou doces no formato de corações, pra falar a verdade. E parece que a kit de hoje também tá decorada. Olha só o bonequinho ali em cima. Olha só pra ela. Eu me esqueci agora o nome desse boneco. Se alguém lembrar, por favor, diga nos comentários. Cara, eu amo esse lugar, esse clima e tudo. Aquele cara tá aqui ainda. Ele tá. Eu preciso desse gear agreement local aqui e tal. São coisas suspeitas que você não devia se envolver, garoto. Mesmo se você trabalha pra um cara da máfia. Ok. Muito obrigado, viu?
Mas você vai me dar um Hot Blooded Sword? Eu não sei os status desse troço, então... Talvez eu só pesquise pra descobrir antes de ver se vale a pena ou não. Mas geralmente vale a pena. Geralmente os itens que ele dá são bons. Mas enfim, temos outras coisas pra nos preocupar agora. E é com aquele cara bem ali. Infelizmente ele tá cedo demais pra sairmos com a Cat. Ele não vai querer dar um oi pra gente hoje, mas... Ei, não custa falar com ele. Oi, Cat. Ei, Turner. Boa noite. Na verdade, eu tenho bastante coisa para fazer. Eu estou esperando alguém agora, para falar a verdade. Eu te aviso quando tiver mais tempo. Até lá, nossa batalha vai ter que esperar. Nossa batalha? Eu não ia te chamar para jogar dardo de novo. Enfim, basicamente eu não posso ser com a Cat hoje. Então, vamos para o Red Light District, para ver como é que tá o coração aqui também. Eu só vim pra Shinjuku pra mostrar a decoração pra vocês e mostrar que o Cat tá indisponível. E agora sim, aqui no Red Light District, cheio de... Ah! Tá tão bonito esse lugar com tanta decoração de Halloween e tal. Mas, nosso objetivo é entrar no Crossroads, porque tem uma pessoa nos esperando aqui. Duas, na verdade, eu sempre esqueço da Ohaya. Olá, Lala-chan e Ohaya, como é que vocês estão? E aí, Ohaya, conseguiu alguma coisa? Ah, o Kumara Foods... Isso foi nada esperado. O público está culpando os Fetal Thieves, mas... Alguma coisa não faz sentido. Talvez você sabe de alguma coisa. Você é fãzinho e tudo mais. Ai, meu Deus do céu. Você tem alguma boa história? Eu estou numa pausa agora, então seria bom ouvi-la. É. Talvez eu não tenha uma boa história, porque tudo que eu faço é ouvir você falando e falando e falando, mas... Fazer o quê? Pera, tu pediu um drink? Eu não bebo. Eu tô com um drink ali. Eu acho que é refrigerante, mas... Ah, tô tão exausta. Graças à minha cota, daquele meu chefe cabeça de bosta. Mas eu fiz algum progresso na minha investigação pessoal, sabia? Eu fui atrás dos Phantom Thieves. E estou começando a ter a impressão de que... Eles são de verdade, eles são de boa. Foi o que eu quis dizer. Não tem nenhum sinal de eles terem manipulado nada ou dinheiro sujo. É quase como se os casos que têm acontecido e aparecido na imprensa recentemente foram fabricados. Eles não têm prova de nada que estão falando. E digo, você é um fã, não é? Honestamente, quanto mais eu conheço os Phantom Thieves, mais eu entendo eles. Eu meio que me simpatizo com a sinceridade deles. Eles me lembram como eu costumava ser. Você entrava no coração das pessoas e chutava o bundo de Xeros. Eu sei muito bem que enfrentar o mal da sociedade é uma batalha que nunca tem fim. Mas, mesmo assim, eu aposto que os Phantom Thieves têm uma certa paixão. O mesmo tipo de paixão que eu tinha. Jamais pensei que eu viria você falando de paixão, Ichiko-chan. Talvez toda essa conversa de Phantom Thieves tenha influenciado você. Ou talvez tenha sido esse garoto. Talvez. Digo, ele é um grande fã dos Phantom Thieves, então... Essa não, meu celular está apitando. Alô? Aqui é o Ohaya. Sim, exatamente. O quê? Você encontrou a Kayo? Onde ela está? Espera, não me diga que... Você está me ligando? Que diabos? Hey! O que tá rolando aqui? Espera! Caio... Será que a Caio... Era um dos meus amigos do jornal? Ele... Acha que encontrou a Caio. Ele seguiu por muito tempo uma pista que ele tinha e... Agora ele está dizendo que... Não quer mais se envolver no caso. Ué? Droga! Por que diabos ele não me contou nada do que tá rolando? Eu não posso desistir agora. Pelo menos você já fez progresso. Digo, nós nem sabíamos se a Kayo-chan estava viva até agora, então... Parados, Bey! Hã? Eu sabia. Você tá xeretando o caso da Kayo por trás das minhas costas, não é?
Bem, não mais. Eu estou cortando seus recursos. Eu sugiro que você pare com essa investigação, se você não quiser enfrentar as consequências. Espera aí, foi você que estava pressionando meu contato para ficar calado? Eu já disse, é aqui que sua busca acaba. Ai, eu estou dobrando sua cota de novo. Sem mais tempo para investigação pessoal, entendeu? O quê? Você quer me matar? Olha aqui, seu chefe. Você pode mesmo fazer isso. Eu não acho que falei com você, sua vadia. Escuta aqui, Ohaya. Desista, ou então você vai acabar igual aquela sua amiguinha estúpida. Não fala da Kaio como se... Stop messing around. Não se atreva. Se você sequer pensar em falar da Kaio assim de novo, eu não vou hesitar se não acabar com a tua raça, entendeu? Oh, calma aí. Retire tudo o que você disse, ou então vou fazer bem pior do que ela. É tarde demais agora. Os superiores já decidiram arquivar esse caso. E não há nada que você possa fazer, ou sequer eu. Entendido? Aquele bastardo só se importa com ele mesmo. Merda! Isso tinha que acontecer logo agora que eu consegui uma pista da Kaio. O que eu devia ter feito? Será que eu tinha que ter acabado com a raça dele? Ah, eu não sei, eu só tava aqui de espectador. Vamos tentar pensar em uma outra saída pra isso. É fácil pra você dizer. Não, eu preciso ficar calma mesmo. É, você tá certo. Eu não posso só dar a ele um motivo para me despedir. Eu tenho que ficar calma agora. Ai, mas que droga! E a minha cota ainda vai ficar bem mais alta agora. Mas eu não posso desistir. Eu prometi que eu não iria parar de brigar. E eu vou provar isso para você com um grande artigo. É! Exclusivo! Os Phantom Thieves roubam corações e mudam vidas. Ah, desculpa, eu vou tentar me acalmar agora. Eu gostei do título do artigo. Eu aceitaria ler ele. Mentira, é porque eu não sei ler, mas se eu soubesse, eu leria. Bom, conseguimos o nível 7 da Ohaya. Que nos permite não fazer nada muito útil. É basicamente esse computador inteiro aí. Mas eu ainda tô frustrada. Toda essa porcaria que ele disse me afetou bastante. Eu queria poder ter controle das minhas emoções, assim como você. Não, eu só tô assim porque eu... Literalmente não tem nada a ver comigo. Mas aí, pelo menos eu sou charme. Eu só tô dizendo isso pra ganhar ponto porque, meu Deus, o jogo vai me forçar a ser legal com ela. Ninguém nunca disse algo tão fofo assim pra mim antes. Meu Deus, a Ohaya com vergonha, com a bochecha rosa, é muito cringe. Aí, Chico-chan, você por acaso vai conseguir lidar com a sua cota dobrada? Eu vou dar o meu melhor, eu só vou ter que trabalhar duas vezes mais. Deve ficar tudo bem desde que eu tenha informações na minha fonte favorita. Give me some news. Ah, isso me lembra. Me fala tudo que você conseguiu hoje. Eu sabia que isso ia chegar. Uma hora ou outra ela ia perguntar isso. Bom, eu falei de alguma coisa espetacular que despertou interesse no Ohaya. E eu ganhei charme. Uau. Eu tava precisando mesmo de charme. Caramba. Bem, melhor eu ir agora. Quer dizer, bem, melhor você ir. Tchau. Até mais. Não, porque você me ligou agora. Então nada de até mais. Ih, garoto. Olha por me dar aquelas informações todas. Você é realmente o único motivo que eu estou podendo trabalhar mais nessa minha cota dobrada. Ou quadriplicada agora. E, honestamente, você me ajudou muito desde cedo. Se... você não estivesse aqui, eu teria pirado com o meu chefe e, nossa, eu teria sido demitida com certeza, eu ia ter acabado com a cara dele. Mas eu finalmente consegui uma pista da Kaio, então eu vou fazer de tudo para encontrá-la. É, esse é o espírito, Ohaya, é assim que se fala.
Certo. Eu não vou deixar essa coisa me deixar pra baixo. Eu já vou superar isso. Já superei até. Olha só. Apenas me observe, chefe cabeça de bosta. Você vai estar chorando nos meus pés. Ainda assim, eu tenho alguns limites. É melhor fazer alguma coisa antes que eu fique maluca com essa cota. Bem, eu vou pensar em alguma coisa, então... Continue focado em conseguir informações, tá legal? Vejo você logo. Boa noite. Tchau, tchau. Até mais. Cara, uma boa quebra de ritmo sair por aí com a Ohaya no meio de um clima tão tenso que estamos passando agora. Makoto, has Nijima-san told you anything about the investigation? Well, Sis actually stopped mentioning anything about work in front of me. It's possible I made some sort of mistake. Regardless, I thought over the matter of who we're going to invite for our school festival. I'm considering asking Akechi-kun. For real? Weren't you talking about how you didn't want to draw danger to us or whatever? I understand this is dangerous, but without a powerful source of intel, we won't be able to win against the police network, and I can no longer rely on my sister for information. Wait, is this because of Akechi-kun's police connections? You're going to use him as your powerful source of intel? Bold move. I'm surprised to hear that suggestion coming from you, Makoto. Did you see his press conference yesterday? One of his comments defending the Phantom Thieves stood out to me. There is more to this. I think he said that knowing for certain that the Phantom Thieves would be watching. Still, there will be so many other students at the school festival. What are the odds of success? It's a gamble, and the odds are less than favorable. But we can no longer afford to hesitate. What are your thoughts? Should we invite Akechi-kun? I'm not, but we have to do this. Is everyone else okay with that? I'm good. Whatever he says has got to be more reliable than what I've been able to come up with. It would be reassuring to gain him as an ally, rather than simply a source of information. Hold on, how are we even gonna get in touch with him? It's not like we got his contact info. For real? Could you send that my way, please? I'll contact him right away. I gotta say, I'm really not big on this Akechi deal. Now's no time to be petty. Just think of him as a source of intel, nothing more. I have a response already. He says let me think about it. Wait a sec. Didn't he say he wasn't gonna do any more stuff for the media? That's likely why he's so hesitant. What are we gonna do if he turns us down? I'll keep trying. Maybe frustrating, but he's all we have at the moment. We need him to do it, no matter what. We're counting on you, Makoto. Quem diria que acabaríamos dependendo do Akechi? É bom, né? Eu não esperava por isso também, mas... Pensa só, ele até que é uma boa fonte de confiança. Digo, o cara ele não desconfia tanto assim da gente pro caso de paradas mentais. Então acho que estamos seguros dependendo dele. Pelo menos pra limpar a nossa barra. Ele vai falar besteira da gente, com certeza, mas... Ele não vai chamar de assassinos. Enfim... O que eu quero mesmo é conseguir alguma cápsula rara aqui. Se eu conseguir isso, temos o meu sonho realizado. Ou... É! É uma rara. Não é que eu queria, mas é rara. E bom, pera, o que que...
essa mina conseguiu um cara... Wait! Eles dizem que o Big Bang foi um inferno. Mas para você deve ser assim de dia e de noite. Hã? Então, por que não passa um pouquinho da hora? Digo, depois de centenas de milhares de tempos que eu passei esperando por você. Ah, me desculpa. Isso é contra o regulamento, ficar depois da hora. É por isso que eu estou te pedindo pessoalmente. Eu posso te pagar também. Sabe, se você continuar indo assim tão longe, meu chefe vai acabar botando seu nome no fansite. O que tá rolando aqui? Eu não entendi o trocadilho. Eu não entendi nada. Mishima, você tava vendo eles ali. Eu vi você olhando pra eles. Relaxa. Eu não disse uma palavra sobre vocês pros policiais. Oh, valeu. Então, você fez o que eu pedi. Ai, Turner. Eu... estava querendo uma ajudinha sua com a Akiyama hoje. Você tá livre agora? Ó, oh, vim falar com você, então acho que eu tô, né? Vamos sair. Vamos falar lá no dinner, então. É, vai ser uma surpresa pra você, mas... nós podemos falar mais ainda agora. O quê? Eu tô boiando, eu tô com sono. Talvez eu não tenha entendido tudo, mas... você se lembra daqueles caras que bateram no Akiyama? Bem, acabou que eles realmente eram perigosos. Eu fui ver eles na internet e descobri umas coisas terríveis sobre. Aparentemente eles são parte de uma gangue envolvida em extorsão de coisas o tempo inteiro. Eu queria que eu soubesse disso antes de ir pra lá. Uma escorregada e já era pra mim. A minha atuação já iria pro brejo. Acho que não. Acho que você foi bem corajoso, Mishima. Você acha mesmo? Mas eu me mijei todo depois que eu parei de atuar e quando eu tava pesquisando sobre esses caras. Falando a verdade, você é incrível, Turner. Você não tem medo de nada. Talvez seja natural, já que você já passou por tantos pesadelos pela vida. É, eu sou só um adolescente ainda. Quem diria? Ei, Mishima! Ei. Ah, olá. Uou, olha só, você não é o Mishima. Cara, não é mesmo? Ninguém repararia em alguém tão chato assim. Hey, você já sabe o que vai fazer depois que acabar a escola? It's just... não, ainda não. E que tal o serviço militar? Ninguém ia reparar num zero como você passando stealth no meio das coisas. Ah, é verdade. Eu aposto que você conseguiria se meter em qualquer lugar, não é? Você seria a arma secreta do Japão. Eu sou tão engraçado. Calados. Akiyama-kun? Ah, aconteceu alguma coisa? Não, exatamente. Vamos, esqueçam ele. Não tem mais de graça zombar do Mishima. O que você tá falando assim? Como assim sem graça? Você sempre é quem tá zoando com ele. Eu sei lá, eu acho que me cansei. Ei, quanto aquele dia? Eu estive pensando que... eu devia te agradecer por ele. Hã? Aconteceu alguma coisa entre vocês dois? Sabe, você tem agido estranho ultimamente, Akiyama. Não pense que nós não reparamos todos os machucados que você tem aí. Eu... não, não. Aquele dia? Eu não sei do que você tá falando. Mishima? Foi mal, eu devo ter confundido com outra pessoa então. É, com certeza. Mas você mudou, viu? Hã? Como assim? Ué? Ei, o do óculos. Eu vi vocês dois juntos já há um tempo, então... você seria o coach dele? É. Alguma coisa nessas linhas aí, por enquanto, pelo menos. Então é assim. Eu fico com inveja. Enfim, eu vejo vocês depois. Peraí, Akiyama! Eu não sou sozinho sem você. Parece que o Akiyama vai ficar bem. Ele...
É bem forte agora. Sempre foi na real aí. Eu mudei mesmo, não foi? Você acha que talvez agora eu me pareça um pouco mais com os Phantom Thieves? Eu vou trabalhar ainda mais duro para manter o seu legado vivo! É! Mas eu ainda sou só um garoto que mexe num site. Mas nós conseguimos avançar para o nível 9 do Mishima. Finalmente está quase acabando, cara, não aguentava mais. Não, vou ser sincero, depois da mudança de coração dele, foi bem legal, vai. Sabe, eu sempre achei que eu jamais conseguiria fazer nada importante. Mas de alguma forma eu consegui me meter naquela discussão e ajudar o Akiyama com aqueles durões. Ou valentões, como preferir a palavra. Me fez perceber que tem coisas que eu posso fazer para salvar as pessoas. É, tem. Você fez isso. É por isso que eu comecei a escrever um documentário sobre os Phantom Thieves. A pesquisa que eu fiz da gangue do Akiyama me envolveu muito mais nisso do que eu pensava e me fez seguir para um outro caminho. E agora eu basicamente estou colocando tudo que eu tenho de todas as atividades de Phantom Thieves que eu coletei pelo fansite. Legal. Apenas não use os nossos nomes, ok, Mishima? Por favor. Acho que é meio óbvio isso. Relaxa, eu tô pensando em tudo ainda e tô pensando no seu lado também. Se vocês tiverem alguns codinomes, então serve pra mim também, eu poderia usá-los. Mas de qualquer forma, temos que celebrar hoje. É por minha conta. Que se dane as fontes de drinks. Vamos direto pra um suco de frutas. What? São 3 vezes mais caros, então devem ser 3 vezes melhores, não é? Ou 3 vezes mais melhores apresentados, ou sei lá, com uma maçã no copo. Mas eu não tenho tanto dinheiro assim. Eu perguntei se ele não quer outra coisa. Se você quiser outra coisa, talvez o dinheiro vai ter que sair da sua própria carteira, tá legal? Enfim, vamos comemorar. E depois a gente pega o último trem. Vamos ficar até o fim da noite. Uhul! Ah, literalmente disse uhul! Depois a gente se vê. Tchau, tchau. Uhul! Ai, Mishima. E aí, cara? Você ainda tá mandando a ver na noite, Turner-chan? What the fuck, Mishima? Você quer ser demitido do fansite? Que porcaria foi essa? Não olha pra mim assim. Ah, desculpa, eu não sei se como me comportar depois de uma festa. eu sou Mishima e eu sou awkward. Mas foi muito divertido, não foi? Eu nunca fiquei até tão tarde no dinner antes. Bom, porque você não tem amigos, Mishima. Eu sou seu primeiro e único amigo. Você acha que foi o poder daquele suco de frutas caro? Digo, ele custava 3 vezes mais caro. Por que você tem que ficar ressaltando isso? Foi tão caro assim. Eu acho que eu fiquei um pouco feliz depois de ouvir aquilo que o Akiyama disse naquela hora. É, não vou negar, você foi bem legal, fingindo que nada aconteceu. Você ouviu o que ele falou de mim, não é? Mas você realmente acha que uma parte de mim mudou? Sim. O brilho nos seus olhos, Mishima. E eu não estou usando essa resposta só pra ganhar afinidade. Pera, sério? Você tá falando isso mesmo? meu Deus, cara. Você vai me deixar envergonhado. Mas valeu. Seu pai gosta dos meus olhos. Esse documentário que eu falei, sabe? A partir de hoje eu vou começar a escrevê-lo com mais seriedade. E quando terminá-lo, eu quero que você seja a primeira pessoa a ler o script. Ok. Eu topo, Mishima. Essa é a nossa promessa. Um voto entre 2 homens, tá legal? Até mais. Nem deu a opção de eu falar que eu concordava, mas eu concordo. Vai ser legal. Eu espero. Good morning. Bom dia. Senpai, você tem dormido bem? Você parece meio cansado. Ah? Pode não ser da minha conta perguntar, mas você tá se sentindo bem? Eu tô bem, mas por que você tá perguntando isso? Não. Deixa pra lá, não é nada.
Isso me lembra. Amanhã é o festival escolar, não é? A sua turma já terminou as preparações? Parece que vai ser ótimo trabalhar com todo mundo pra colocar tudo junto e fazer funcionar. Eu espero que a gente se divirta bastante amanhã. Bem, eu vou treinar agora, então. Se você me der licença... Pera, a gente não vai pegar o mesmo trem. Ué? Hey, você ficou sabendo que nós vamos ter de convidado esse ano? Ah, você tá falando da Cat, né? É, eu sabia que isso ia acontecer. Todo mundo que eu conheço tava votando nele. Ele não tinha dito que não ia mais fazer aparições públicas? Por que ele sequer concordou em vir pra cá? Provavelmente tem a ver com os Phantom Thieves. O Cat não tava dizendo sobre quão ruim eles eram antes? Ah, é! Isso prova que eles estão conectados com essa escola, então. É, você tem razão. Talvez ele até conte pra gente alguns detalhes do caso. Nem ferrando que vou perder a palestra esse ano. Ele só sabe me falar o que vem à cabeça. Mas, por hora, nós só temos que aguentar. Pelo menos até conseguimos mais informações. É, não tem muito o que fazer. Vamos só curtir o festival amanhã. E ter aula do Maruki, por que não? Eu me encontrei com um amigo meu da faculdade outro dia. E nós ficamos falando sobre os velhos tempos. Pera, eu tava lá. Algumas dessas velhas histórias pareciam loucura para serem verdade pra mim. Agora que vários anos se passaram. Meu Deus, o Maruki era das festas? Às vezes é tão difícil de se lembrar de algo que parece que é exagero. Mas vocês também passam por isso, não é? Tem uma razão para isso. E esse fenômeno tem um nome. Tá legal, Turner. Oi, cara, o que foi? De um ponto de vista psicológico, qual é a razão para a nossa memória ser tão diferente da realidade? É por causa de memory bias. É o fenômeno lá. Exatamente. Impressionante. Esse é o tipo de viés cognitivo que pode prejudicar as nossas memórias e alterar o que realmente aconteceu. Ou ao contrário, quer dizer. Especialmente se o nome do fenômeno for chamado de falsa memória. What? Esse era o nome? Ai, meu Deus, eu errei então. Como o nome implica, esse é o caso em que o nosso cérebro gera memórias que não são de fato verdade. Eu acho que eu tenho isso daí. Será que é sério? Enfim, fiz bem pro Maruki. Acertei a pergunta dele, ganhei mais knowledge, como se eu precisasse, já fiz a última provinha lá e... A diferença entre uma memória não muito certa e os fatos é o que geram a confusão que nós temos. Ainda assim, o nosso subconsciente manifesta um desejo da memória. Eu não necessariamente pensei em uma coisa ruim. Uma falsa memória, huh? Mas... Isso é muito real para as pessoas, não é? Que conceito mais estranho. É verdade. Eu não vou negar. Uma falsa memória, hã? Interessante. As nossas notas foram reveladas. Como você foi? Droga, eu tô morto. Ei, olha só pra quem ficou em primeiro lugar. Em que colocação será que eu fiquei? E eu fiquei em primeiro lugar! Caraca! Impressionante! Todo mundo vai ficar de olho em você agora! Hell yeah! Conseguimos mais... Knowledge... Ai, meu Deus, isso é inútil. Ah, não, foi charme, na real. Mas ainda assim é inútil. Mas enfim... É... Somos muito espertos para eles. E, meu Deus, essas aulas não acabam, cara. Alguma palavra do Aket? Ainda nada. Mas amanhã que começa o festival, não é? Então, está tudo bem? Se o Aket recusar a nossa oferta, nós não teríamos convidado. Hã? É disso que você está preocupada? Eu aprecio sua preocupação, mas nós vamos ficar bem. Eu só preciso que o Aket concorde de alguma forma. É, como vamos fazer ele concordar, Makoto? Pois é. E qual é aquele bastardo, afinal de contas? Ele não fez nada desde que disse que estava se escondendo do público. Eu não tenho certeza, mas... Eu vou tentar explicar as circunstâncias
envolvendo o festival escolar para ele de novo. Ah, eu espero que até o fim do dia ele possa me responder de forma positiva. Eu aviso a vocês se eu conseguir qualquer progresso nisso. Tá legal. Estamos na mão do Akechi. Quem diria? Welcome home. You're back awfully late. How has business been for you lately? Take a look around. Is the Nijima lady doing well? Unfortunately, we haven't seen each other lately. We had a difference of opinion. What are your thoughts, Representative Shino? It doesn't surprise me that people say our country is lethargic. We've let these phantom thieves run amok. And because they've targeted only prominent figures, our government leaders have been hesitant to act. I apologize for any concern they may have caused, and will henceforth search for an apt countermeasure. That politician's really honorable. I like how quick he says he's gonna do everything. This is an important undertaking, and one I intend to confront with every asset available to me. The selfish criminals enacting this social reform are in fact the ones most deserving of reformation. Answering to the interests of the people as hastily as possible is my natural duty as a politician. Man, this guy is admirable. Rampant political scandals, thieves on the loose. As sad as it is, this is the state of our nation. We must resolve this problem. And I assure the people of this noble country that I will do just that. What are you standing there staring off into space for? You're creeping me out. I'm not worried or anything. You're just blocking the store entrance. That politician is honest and carries an overwhelming amount of charisma. It feels like a trustworthy leader for Japan has finally come forth. Don't you think, boss? Sorry, wasn't listening. Criminals, hmm? Well, that must be how he sees it. However, that is ignorant of their true nature. If these people attack others with no remorse, why would they make a teacher and an artist apologize? Could a murder truly have been enacted by the same group? If this Okumura incident was not the Phantom Thieves, if they only change the hearts of criminals, then even though they can't be considered innocent, perhaps my goals are not so different from theirs. I knew there was something special about you. Ever since the first time we met, I feel as though I could tell you anything during our conversations. Oh, that reminds me. I've been invited to a panel at Shujin Academy, and... wait. I'm sure you know that already. Considering it's such a good opportunity, I've decided to accept the offer. Thank you for the coffee. It was delicious. Glad you liked it. I'm happy I could see you. I'll be going now. Ok, quem diria que o Akechi se simpatizaria conosco? Digo, não somos exatamente iguais, mas lutamos pela mesma coisa, do jeito diferente. Ah, aquele garoto tá passando por poucas e boas. Ele provavelmente é um pouco mais esperto que você, não é? Talvez, mas se não vê o caso... Ah, eu não percebi que eu tive uma resposta do Akechi. Ele aceitou o nosso convite. Nice! Ou não, né? Não sei. Obrigada. Bom, o primeiro passo foi feito. Ainda assim, o nosso verdadeiro problema vem agora. A palestra que ele vai dar é no segundo dia de tarde, certo? Espera, você vai pro nosso festival escolar? Ele é durante a minha semana de provas, então... Eu acho que eu posso ir durante a tarde. Você vai conseguir lidar com essa distração?
e quanto aos seus estudos. Eu consigo, não se preocupe. No caso, aquele seu conselheiro irá para o festival também? Pera, você tá falando do Dr. Maruki? É, provavelmente. Entendo. Então finalmente eu poderei presenciar suas habilidades pessoalmente. Como assim? Talvez ele devesse preparar um presente para ele. Dizem que a primeira impressão é a que conta. What the fuck, Yusuke? Você vai ver o cara ou vai namorar ele? Eu não sei se ele vai estar lá mesmo, mas... se eu puder confirmar, eu te mando uma mensagem, sei lá. What the fuck? Muito obrigado. Você quer vir também, Futaba? Anda, vai ser divertido. Vamos. Vai ter ar-condicionado. É sério? Eu não vejo por que não. Nós podíamos andar por aí todos juntos amanhã. É, parece legal. Numa hora como essas? Isso seria a chance perfeita de relaxarmos. Haru, você tem certeza mesmo? Isso parece cedo demais. Eu tenho certeza. Não se preocupa. Eu sempre sonhei em andar pelo festival escolar com os meus amigos. Embora eu nunca tivesse um até agora. Se você está dizendo, então... acho que eu posso reservar um tempo para ficar com vocês também. Muito obrigada, Haru. É um prazer. Yay! Todos felizes. Que legal. Bom, e com um contraste nessa felicidade toda, nós temos a nossa jornalista, que tá passando por poucas e boas agora, e vamos tentar ajudá-la, por que não? Eu quero ser bem útil para todos os confidentes, então... eu já estou indo, não se preocupe, Ryan. E aí? Não adianta. Todos os contatos que sabiam da Kyle que eu tinha se foram. Graças àquele chefe e à minha editora estúpida. Bem, vai, fala alguma coisa. Eu não sei, você parece cansada, Ryan. Eu não sei o que falar. Dá pra ver, é. Bem, acho que é meio óbvio, não é? Virar todas essas noites trabalhando tá realmente acabando comigo. Nesse ritmo, você vai acabar morrendo de tanto trabalhar. Vai mesmo conseguir alcançar a sua cota desse jeito? Shit. Mas é claro que sim. Eles vão me despedir se eu mostrar algum sinal de fraqueza. E o chefe quer muito que eu pise na bola. Mas eu não vou dar a ele a satisfação. É, ele parecia um baita de um tirano. É, nem fala. Isso tudo é uma grande corrida pra descobrirmos se eu encontro a Kyle antes de sequer dele me ferrar. Não, isso não é nada bom. Não é melhor você resolver esse caso com o seu chefe antes de continuar indo atrás da Kyle? Não há nada que eu possa fazer contra aquele cara. Ele tá corrompido por dentro. Oh, pera. Corrompido? E independente de como ele agir, os superiores gostam dele, então... acabou pra mim se... eu fizer qualquer coisa. É, ele não parecia o tipo que mudava de ideia muito fácil. Ele era bem cabeça dura. Mas nesse ritmo, você não vai conseguir continuar a sua investigação. Por que você tá olhando pra mim enquanto tá falando com a... O que você acha, menino? A Ohaya vai se ferrar se ela não atingir a sua cota e a situação continuar desse jeito. Eu preciso fazer alguma coisa quanto ao chefe para ajudá-la. Ai, eu vou morrer. Não se preocupe, Ohaya. Me diga o nome do seu chefe. Eu acho que eu tenho um trabalhinho para um amigo meu. Por que você vai tentar encontrar alguma fraqueza dele? Seu nome é Shinpei Honjo. Ok, muito obrigado, Rai. Eu não preciso mais das suas informações. Você tá pensando demais, mas... se você virar a cara dele, sabe? Tá legal. Tudo bem. Obrigado. Você tá dizendo isso pelo próprio bem... pelo seu próprio bem, entendeu? Garoto, eu não entendi. Eu pulei as falas, mas enfim, eu não li. Desculpa, mas... eu não quero... mas as suas informações hoje. Eu não tô muito no clima. Mas obrigado por vir de qualquer jeito. Eu vejo você por aí. Droga.
nem sequer pra pagar o drink. Eu preciso libertar a Ohaya dessa opressão que o seu chefe está fazendo. E nós temos o alvo no Mementos, mas ainda vai demorar um pouco para irmos para lá, então... Apenas relaxem e... Vamos curtir o festival que já vai começar. The festival seems to be a success. There's definitely a lot more people than last year. Well, yeah. This place got famous and all. Phantom Thieves, Kamoshida, Principal Kobayakawa. On top of that, we got Akechi as a guest. There may be police officers in plain clothes, too. Actually, they probably are here. We better be careful about what we discuss. Acting like normal students is going to be important. What do you normally do at a school festival? Look around at the exhibits and eat stuff? There's no set rules for this kind of thing. Walk around and hang out, like when we went to the beach. Hanging out isn't precisely the focus of the school festival. More importantly, it's possible that both your names have come up during the investigation. A number of the teachers had been questioned before, and even we were interviewed the other day, too. Don't let your guard down too much. It's true that the initial members have been at this for a long time, making it easier to get tracked. All right. Now, let's leave it at that. We just need to be mindful about what we're saying, correct? You seem to be having quite a lot of fun, Haru. You did mention that you were looking forward to this. I want to go around with everyone and eat at the refreshment stands. This'll be a great change of pace from all the nasty stuff lately. Shall we head off to the stands then? Oh, right. This is your first time at our school festival. They're pretty good, from what I've heard. I know a great one. Follow me. This is the place. Made takoyaki? New customers! I'll show you all to your seats. So, it's your classes stand. It's still a refreshment stand, isn't it? It's like a deserted island here. Well, I guess it's good for talking since there aren't any people here. We heard a lot of rumors even on our way here. And it was all bullshit. Here she comes. Act normal. Who cares? There's nothing normal about this anymore. Welcome home. May I take your order? Take my order? What happened to the maid atmosphere? There are a lot of odd flavors. Stick to a normal one. I bet they... I'm so sorry. We sold our last normal one to the previous customer. The hell? Well then, I'll have the mentai cheese takoyaki. I'm sorry. We're out of cod roe. Then how about the squid? We're currently out catching squid. It'll probably take another 5 or 6 hours. That doesn't even sound remotely possible! Ain't this whole menu just a sham? Actually, we spent most of our budget on making the maid costumes look nice. We didn't put too much effort into the octopus. Oh, I can see that! Ryuji, you're making a scene! Then, what would you recommend with what you have now? That would be the Russian takoyaki. We'll have that, please. This will take a little time. Let's forget about the octopus and get back on topic. On that note, hearing Kamoshida being almost treated like a victim makes me want to eat my stress away. I've even heard conjecture that the principal was targeted for reasons like he knew too much. I kept hearing about Goro Akechi's popularity. All thanks to the Phantom Thieves. You know, did that Akechi guy agree to show up here because he believes we didn't kill anybody? Or he may simply love large gatherings. Oh, true. He didn't seem like he minded being pampered by the media at all. We plan on stealing intel, but we might fall into another trap. I'm gonna be bummed if that happens.
You are so carefree. Does it mean that you have nerves of steel in any situation? Still, it doesn't change the fact that we don't know what Akechi-kun is planning. Thank you for the wait. Ooh, it's fresh made. Lies. I heard a microwave go off. Well, it's not like I was expecting crispy takoyaki at a school festival or anything. So, what makes this a Russian takoyaki? Could there be jam in it as a secret ingredient? That sounds quite delicious. Well, one of these is special. One of them's obviously red. That's gotta be the one. Dude, don't tell me the Russian part means... It's like, going for the obvious one is manly. Is that so? Well, I'd prefer the most beautifully shaped one. But all of them are misshapen. Oh, aren't you all going to eat? I think I'll go for the special one. Wait, is she honestly going for it? Do you want to go for the red one? Oh, you sure? All right, then I'll just help myself to it. Not! Oh, everyone's all here. The panel isn't until tomorrow, though. I came to check out the venue. I can't make any mistakes, since a lot of people will be present. Someone's eager. But people ended up recognizing me. Everyone bombarded me with questions. That's because you were sloppy. I grew tired of the baseless rumors they kept bringing up, so I escaped to where there weren't any people. I'm going to have one of these. The special one! Let's just call this my performance fee. But... It's fine. It's quite the... Eating it in one bite is a bad idea. My throat. This is... Oh, my stomach. It burns. Are you okay? Do you need water? I'm fine. I just love spicy stuff. Hey, does he sound broken to you? Well then, I'll see you tomorrow. Wow, he's really trying to hold it together. He's waddling around like some comedian. It's like he wants to get picked up for some commercial or something. But did he truly come to simply check the venue? This isn't good. I keep suspecting every little thing. I know what you mean. I'm doing the same too. I need to do my best tomorrow. We need to somehow get him to be our source of intel. I'm gonna pull this off no matter what. That Akechi guy, when he got here, didn't he say that everyone's all here? Everyone? You're just imagining things. So, I guess we got through all of it okay? Yes, but the associated mental fatigue was extraordinary. Being cautious takes a lot out of you. Seriously, I think I'm as tired now as I am after midterms. I didn't mind any of that. I just love seeing that detective gulp down the special takoyaki. I had fun as well, since I got to spend time with you all. What would you like to do now, Haru? Walk around a little more? I appreciate the gesture, but I'm satisfied with stopping here. Why don't we go home and rest up? We'll have to deal with Akechi-kun again tomorrow, after all. I have to agree. What will his next move be? Oh? Espera! Jack? Cadê o Yusuke? Pera. Pra onde é que ele foi parar? Ele tá sempre fazendo o que bem entende por aí. Acha que ele ainda tá checando as barracas do festival? Eu não sei. Let's head back.
Bem, eu tenho certeza que ele vai ficar bem. É do Yusuke que estamos falando. Vamos pra casa, vai, deixa ele aí. Ok. Oh, aí tá ele. Com licença. Você é o Dr. Takuto Maruki, correto? Sim. Hi. Meu nome é Yusuke Kitagawa. Eu sou estudante da Seção de Belas Artes da Kosei High. Eu peço imensas desculpas por interrompê-lo no dia de hoje, mas desde que Ryuji e Aen falaram de você na primeira vez, eu fiquei um tanto intrigado. E agora tudo que eu quero é poder falar com você também. What the fuck? O Sakamoto e a Takamaki. Bem, eu fico honrado que você tenha criado interesse por mim. Veio aqui porque quer conselhos também, correto? Correto. Meu Deus! Agora, ensine-me a como libertar o coração humano para vislumbrar todo esse abismo infinito. Aguenta aí. Como posso dizer, o seu entusiasmo é bom, mas suspeito que tenha havido algum mal entendido por aqui. Eu peço desculpas, eu simplesmente não consigo conter a minha emoção. Você ainda me permitiria assistir uma das suas sessões para ver as suas habilidades em ação? Isso não é bem permitido. Oh, mas o que acha disso? Por que você mesmo não experimenta as minhas consultas? Eu? Mas eu sou perfeitamente normal, de onde vê essa ideia de que eu preciso de... É claro. E seria de graça. Tudo que você teria que fazer é conversar comigo um tempo. Well, then. Muito bem, então. Vamos ficar cara a cara. What the... Eu não tenho certeza do que você acha que são as consultas, mas nós não fazemos nada disso durante elas. Entendo. Então você foi um aluno do Madarame. Isso agora está no passado. Que curioso, eu diria. Eu nunca imaginei estar numa consulta como essa. Bem, eu diria que isso está menos para uma consulta e mais para construção de uma amizade. Quando alguém vem me ver atrás de uma consulta, nós costumamos começar falando um pouco deles mesmos. Um método de reflexão pessoal que depende apenas da fala de outra pessoa para que ela possa enxergar as suas próprias emoções. Isso é um tanto parecido com a interrogação pessoal que eu mesmo faço quando estou tentando trabalhar para melhorar a minha arte. Mas não deveria haver nenhum tipo de interrogação nas minhas sessões. Tudo que eu faço é dar o meu melhor para guiar os pacientes para uma direção positiva, para que eles possam melhorar em suas vidas. O mínimo que eu posso fazer é conversar com eles sobre seus próprios problemas e tentar ajudá-los a corrigi-los para fazer as escolhas certas para si mesmos. Entendo. Porém, se você está guiando eles para suas próprias conclusões, então eles estão mesmo seguindo seus próprios caminhos. Isso não é mais como submeter uma pessoa a uma vontade própria de si. Para ser honesto, eu acredito que tenho sim pessoas que pensam desse jeito. Mas a vida é um mundo que confia nas pessoas em pequenas molduras de vez em quando. E sem elas sequer perceberem isso. Cara, isso foi filosófico. Se eu puder ajudar eles a levantar esse peso de seus ombros e livrar as suas mentes, acredito que os resultados valem a pena. Indeed. Thank you. Muito obrigado por falar comigo. Foi uma experiência deveras valiosa. Antes de ir, Kitagawa-kun, você poderia me dizer qual é o maior desejo da sua vida no momento? Você gostaria de ser um artista bem-sucedido? Não é isso. A única coisa que eu desejo no momento é que o meu talento artístico melhore devido aos meus próprios esforços. Entenda. Então esse seria o seu desejo? Eu gostaria de desejar
que o mundo visse a pintura da minha mãe como uma obra de arte que ela é. Não importa se for por pouco tempo ou muito. E, se possível, eu gostaria também de conhecer um grande mestre. Um que pudesse me guiar e mostrar a direção correta para o meu pincel. Entendo. All right. Thank you. De qualquer forma, é melhor eu ir agora. Então, se me der licença, eu espero vê-lo novamente outro dia. Isso foi legal. Eu shippo. Brincadeira. Amanhã é o momento da verdade. A palestra do Akechi. É amanhã aí. Eu sinto muito pelo meu desaparecimento, pessoal. A lenda do Inari perdido chegou ao fim. Onde diabo você tava, cara? Você se perdeu mesmo? Eu vi um homem que se parecia com o Dr. Maruki, então eu fui falar com ele. Então era ele? Você teve uma consulta? Sim, eu tive. Certamente não era o que eu esperava. Nós falamos sobre meu pincel ser guiado e quando tudo acabou, eu acho que eu quero outra sessão. Tente não causar nenhum problema, tá legal? Eu farei o meu melhor. Vocês já estão em casa? Aham. Você ainda tá na escola, Yusuke? Não, eu acabei de voltar do dormitório. Já estou me preparando para dormir. Mas já? isso é incomum? Amanhã é a palestra da Cat, afinal. Uma boa noite de sono mais cedo nos ajudaria a nos concentrar amanhã. Pera, você também tá indo dormir. Você tem cara de quem dorme cedo. Isso é verdade. Nós precisamos ficar focados amanhã. Precisamos manter a calma, independente do que ele diga. Certo. A minha mente estará tranquila até lá. Tudo vai depender de quanta informação a Makoto consegue tirar do Akechi. Nós não podemos deixar nenhuma pista passar. Então amanhã, pessoal, será o nosso festival escolar. Cara, quem diria? No meio da palestra do Akechi, vamos saber mais informações sobre o nosso caso com a polícia, se eles têm pistas mais concretas e estão chegando perto da gente ou não. Mas, qualquer coisa pode acontecer amanhã. Então, eu espero que vocês estejam tão ansiosos quanto eu. Amanhã vai ser um dia interessante aqui em Persona 5 Royal. Vai ser um evento bem interessante que eu não perderia se eu fosse você, então... Agora que fiz meu marketing, eu quero agradecer, obviamente, aos membros do Phantom Thief que apoiam esse canal de uma forma incrível. Eu sempre falo isso, eu sei mais. Kono Renda, Jordana Garcia, Dick Pouls, Preda Jogos, Rentaro Mamiya, Punk aqui e Dark. Muito obrigado pela força que vocês dão. É incrível e eu acho que eu não poderia continuar sem todo o apoio que vocês me dão, sendo membros e tudo mais, assistindo os vídeos. Isso significa muito pra mim, pessoal. Então muito obrigado por assistirem a mais um episódio de Persona 5 Royal. E eu vejo vocês no próximo, quando começaremos, de fato, o festival escolar. Até mais.